ou na Câmara de Seguridade ou Aziz Mal de Bodrum, Turquia. Captura uma banda de perritos criminales. Irrompindo na jugueteria. Se foi de ver a dos perritos vigilando é o aré. Hasta que entra latindo é o cabecinha de Lapândia. Regresa para ser luna sinal a sua suave cómplice. Quem ega com é o terceiro membro del grupo delictivo. Agora com os três reunidos. E é o momento perfeito. Es hora de iniciar o atraco. Um membro se queda vigilando em La Puerta. Um perrito entra para causar uma distração. Mientras que é o líder se lança por el preciado botim. Um peluche. Concha de sua madre. Se buscando.